ruim, eu diria. Aí, galera, tô tomando aquele gank do Telou aqui, peraí, deixa eu... Posso fazer só uma observação, guys, antes de começar? Observe. Aí, então, mano. Não é porque eu comecei a jogar com vocês agora há pouco que eu não quero jogar, tá? Isso faz parte. Mas isso aí, tá, Viva, tá bom. Aqui eu andou sozinha, tem que andar na excursão do Play Center, mano, senão é vapo. Eu não acredito, velho. Excursão do Play Center. Nossa. Oxi. Nossa, velho, não quero sair desse duto, não, velho. Ah, velho, foda-se. Corpo da Nazinha no scanner da Mad Bay, senhores. E mais alguma informação? Mano. Casemito, Toma e Bia, tava todo mundo junto no lado direito. É. Agora sim, esse corpo pode estar aqui há um tempo já, por causa que a luz estava apagada. E eu fiz a luz na primeira vez que a luz apagou. Quem que tava comigo lá na elétrica? Você fez a luz, Bia? Sim. Relaxa, velho. Na primeira vez eu fiz a luz. Na primeira vez. Que primeiro? Só teve uma vez. Então eu fiz a luz. Obrigado, não vi Bia lá. Eu fiz a luz. Eu fiz a luz. Caralho, sobrou pra Bia, mano. Tudo bem, pode ter feito mesmo. Uma vez nada. Eu fiz a luz. Nem ficar metendo louco, não, que quem fez a luz. Não, mano, mas você não tava lá, não, Bia. Não tô discriminando, tô falando só que tava na parte de cima. Não vi mesmo, mas não te vi lá. Tu não tava lá, não, Bia. Eu fiz a luz e saí de lá e fui pra direita. Vocês querem saber assim, de verdade quem conhece? Lá. Quando a Bia fica assim, parecendo uma bússola sem rumo, ela é tripulante, velho. Então ela tava caladinha, velho. Mas ela era tripulante. Só que é muito estranho, porque eu fiz a luz junto, bem dizer assim, eu encostei no cura. Você fez a luz, Gigezão, e ela tá mentindo? Eu não tô mentindo. Ué. Quem fez a porcaria da luz fui eu. Mano, ó, eu não tô envolvido nesse rolê da luz, mas só deixa eu lembrar do rolê do lag, velho. Tem o rolê do... Ah, aí é outra coisa. Eu saí da elétrica, eu fiz a luz, saí da elétrica. Eu vi pela direita com o GGzão, você não passou da gente, meu Deus do céu, você tá trolando, Turzinho. Eu fiz a luz. Ninguém fez a luz, fui eu. A luz acendeu muito rápido e a Bia tava lá com o Toma, depois lá na navegação, eu deixei os dois sozinhos, voltei e o Toma não morreu. Eu fiz a luz. Mas eu acho que é Bia. Eu esquipei também, esquipei. Eu não esquipei, não. Eu botei mesmo. Luz, eu que estava na elétrica. Mas eu vou repetir. A Bia não estava eu lá. Eu fiz a luz. Eu tava com o GGzão lá e eu não vi ela, mano. Eu posso estar errado, Bia, mas eu não vi você, Bia. Não falei nada, velho. Ninguém nem me botou nesse rolê, velho. Eu não tô ali, ninguém nem perguntou de onde eu vim, o que que eu faço, do que eu me alimento, o ratão, se o ratão tava pá, se não tava. Ninguém me perguntou absolutamente nada, velho. Ninguém perguntou nada, velho. Vamos ficar suave. Eu já matei um. Tô aqui na tranquilidade. Velho Vamp, velho. Corpo do nosso querido GGzão. Na O2 ali.
Tem, sem. Eu mesmo sem muitas informações. É. No O2? No O2. É. Cara, eu tava tentando ir pras câmeras, estavam fechando todas as portas do reator, todo mundo. Me fecharam também. O Tomahawk tava fechado isso. Também ali na elétrica. Me fecharam também. Eu não vi ninguém do lado esquerdo do mapa. Ninguém. Cara, agora sim. Eu Tomahawk e Turzinho. Pra pegar o Lace e Turzinho na elétrica, isso sem dúvida nenhuma. E depois nós ficamos presos. Tá, então Gaules vamos por eliminação, então. O Gal e o Tom eu vi lá no na Mad Bay foram pra direita. Eu fui pra esquerda, mas o Velho Vamp tava na minha frente e ele que reportou. É, eles não estavam ali no pegando a gasolina? Não, mas na Mad Bay é... Ah, tá, então eu confundi os nomes, desculpa. Eu vim pela Mad Bay. Não, confundi os nomes, então. Então, desculpa, confundi os nomes. Mas eles estavam ali pegando gasolina. Cara, Gal e tu, eu tenho certeza que não estão nem um pouco envolvidos nesse rolê aí. Porque eles estão... O Gal tá na elétrica há muito tempo. O Tur tá... entrou ali agora, mas veio do outro lado. Essa kill do GG na navegação, pra mim, é impossível. Eu tô em cima da esquerda. Você tá? Eu tava no storage, acabei de ficar preso na porta também. E o Toma tava do calma lado. Calma que eu da vou, porta, calma, já vou falar, velho. Cara, então pra mim só tem a Bia. Então, não. Mas aí deixa eu perguntar um negócio. Não, o que só tem a Bia? E o Velho Vamp? Velho Vamp, o rei do Kill Report, velho Vamp. Eu queria ouvir um pouco de você, velho. Eu sou o rei do killzinho e alguém me pega, né? Porra, foi você. Eu não sou Kill Reporter. Eu tô atrás do recorde sul-americano, porque nesse momento eu não tenho a velocidade. Mas se tu é o rei de fazer tarefa, por que que tu não vem entrar nessa elétrica comigo, com o Toma, com o Turco, pra acender a porra dessa luz? Esse lado é duro, Gal. Porra, mano. Esse lado é duro. Tem que terminar a ponta da nave antes, eu te falo. É por ali que começa. Não sou eu. Eu tô achando... Ó, eu não queria reportar esse corpo, sabe? É duro. Mas eu tô aqui pensando, é muito informação. E aí, sem informações, vocês trazem eu. Não, pô, você acertou. Eu acho que ele tinha que estar com um hack muito poderoso pra ser de novo, né? Ó, se for pra ser eu iria na Bia. E eu vou não, e aviso. Não, eu tô na esquerda. Não, se for pra ser eu iria na Bia. Eu tô na esquerda, velho. Eu só vou viver de castigo mesmo. Beleza, tamo junto. Só vamos suavidade, velho. Estamos tranquilos. Até o momento, estamos tranquilos, velho. É good você fechar as paradas, velho. É muito good você sair fechando a porra da nave toda. E deixar os bichos em choque, velho. Passa o Toma, será, velho? Eu não sei, velho. Eu matei um só, né, nesse. Bora, ratão. Vamos matar. É, agora eu vou ter que matar porque o pessoal tá fazendo as tasks rápido. Oxi. Corpo do Tomahawk na Mad Bay, fazendo scanner. Eu tava fazendo reator. Eu e quem que tava fazendo reator de baixo? Eu. Você chegou no reator por onde, Bia? Eu? Uhum. Eu tava fazendo a task ali na portinha das câmeras, depois eu saí da portinha das câmeras, começou a tocar o reator, eu fui pro reator. Pode chegar nas câmeras, você vai por baixo ou por cima? Eu vim por baixo. Casimito não é que eu votei no Tur. Eu votei no Tur e volto já. Não sei por quê. O que você tava fazendo? Ai, O Tomahawk, ele votou no Velho Vamp antes de morrer, velho. Eu tenho que só trazer esse fato, tá ligado? Eu não quero nem me envolver, velho. Eu só tenho. Eu vou votar no Velho Vamp porque eu sei que não sou eu e do nada ele vem me acusando, então eu já votei nele. Ô, Bia, você falou que veio por baixo, mas isso há muito tempo atrás? Ou agora? Agora não, há muito tempo atrás. Há muito tempo, né? É. Entendi. Agora eu saí da portinha lá do negócio que eu tava fazendo minha tasca ali. Começou a tocar o reator. Eu fiz o reator de cima.
E o Guto falou que ele tava debaixo. Os tripulantes são dispersos, o velho Vamp deu uma caldo nada, a gente cada segundo passa. É o circo, Cassidita, é o circo, mano. É complicado. Se o velho Vamp, se o velho Vamp não é impostor, ele tá sendo literalmente o terceiro impostor. Mas e agora, Túlio? Eu vou em você, vou na Bia, vou no velho Vamp, você falou que era Bia, votou no velho Vamp, o velho Vamp... Eu tô dentro da Eletro. Eu perguntei a volta da Bia, ela me explicou. Aí, do nada, o velho Vamp veio e falou assim... Voltei, tô aqui, posso me defender. É o velho Vamp, vou votar, é o Tur, vou votar nele. Pode falar, quer que eu me defenda de algo? É, você não tava acusando nada e votou em mim. Não, tipo assim, ó, eu queria. Um vampiro também tem que ir no banheiro às vezes. Eu tô no reator. O velho Vamp tava chegando agora no reator, inclusive, acho que saindo da câmera. Por cima ou por baixo? Eu não sabia, de verdade. Não, ele tava vindo das câmeras. Oi? Eu sou o detetive animal. O quê? Quem falou? Ou ele pode ter vetado da... Eu falei, tu tava no reator, eu tava no reator de então, baixo. Então, eu estou falando que eu e o velho Vamp estávamos chegando no reator, na entradinha do reator. Ah, entendi. É melhor esquipar, cara. Eu acho que é o velho Vamp, mano. Mano, cada um votou em... Não sou eu, Tuzinho, tamo junto. Não sou eu, Tuzinho. Tá disperso, não tá legal. Ô, vamos focar aí. Tá legal, mano. Não tá legal, gente. Eu confesso que o suco de uva fermentado, ele bateu um pouquinho e... Diminuiu o meu... É da hora, velho, você vê, velho. Exato. Mano. Mas eu tô me esforçando. Velho. O foi, irmão? Mano. Meu Deus, olha isso daqui, eu vou falar, eu tô correndo, velho. Vamos ver o que vai rolar aqui. Deixa eu deixar o tempo aqui. Meu Deus. Gaules, você mamou, Gaules. Eu mamei. Você mamou, Gaules. Eu mamei, Turzinho. Faz um M. O que aconteceu, gente? Explica quem aí. Quem chegou então comigo na administração? Eu. Eu fui a última a chegar, só que eu não vi nada, literalmente. Ô, Guto. Sim. Você viu o que eu vi? Eu não vi. Aí é brincadeira. Mano, foi mal, gente. Foi aí, mal. Mano, eu estou falando. Eu entro, faço o O2 de cima, chego no O2 de baixo, tem o corpo da Bi ali, da Bi. E agora? Tem não o quê, Tur? Sabe o que é que aconteceu? Eu que reportei. Calma, Golis. Como? O reator tava meu amigo, segundos, meu tá amigo, cara, peraí, o Tur tá falando que viu eu matar, lembra aquele rolê, não, você me acusou, eu tô falando, lembra aquele rolê que o Tur jogou em mim a parada e que se alguém não me defendesse eu tinha mamado e eu só tava com a task aberta? Pois bem, faço o reator de cima, desço pra fazer o de baixo, estou com o painel aberto fazendo os dois reatores e aí, de repente, é reporte e é o kill do Gaules. Eu salvei essa porra dessa nave. Quer me jogar? É um favor que vocês me fazem. Deixa eu te falar, sabe por que você não salvou? Porque foi a Bi que fez e você achou que se matasse que ela. Que a Bi que fez? Eu que fiz. Você tá de brincadeira, tudo. Quer me jogar? Vocês estão de brincadeira, velho. O que tá acontecendo? Foi mal. Velho, foi pedir novo, o Tur envolvido no rolê. O Tur tá com o negócio de novo. Você sabe que aquilo não fui eu. Você sabe que aquilo não fui eu, porque você viu eu chegando com você, Guto. Tá ligado? Tá ligado quando você chega 38 do primeiro tempo? Eu quero saber como é que tá. Olha só, Vamp, ó. Eu estou um pouco lesado, confesso. Tá. Eu entrei no, na admin, o Gal estava lá no... no... fazendo a task do O2, eu estava no meio e o Turzinho veio por trás. Eu vi o negócio piscando do reporte, quando eu fui clicar, por o Turzinho trás? Já tinha picado.
Já é o segundo corpo que sim, ele pois é, mano. Bia, eu vi por trás do Guto. Eu não tinha como eu matar aquele corpo. E o Guto, eu tenho certeza que não foi. Mano, o Galnês tava na frente do corpo, só me tava fala caindo. Qual o sentido que tem eu estar fazendo o reator, um corpo está caindo e de repente vem um reporte, o Guto não viu eu matar e ele estava na frente do tour. Tipo assim, meu amigo. Pois é. Tipo estranho, assim. Mano, da outra vez, alguém. Ah, ó. Da outra vez, teve que alguém. Eu já acho estranho o Galnês estar fazendo alguma task. Como, eu fiz as duas. Mano, então, a porra do O2, estranho, eu fiz os dois O2 e ia cair a nave se não... Ah, vocês estão de brincadeira, só volta no tour, velho. Eu fiz as duas, é, os dois O2, mano. Eu já falei quem é, eu já falei quem é. Tá muito eu estranho. Tô de boa. Meu Deus. E teve gente que nem votou, que nave é essa? Circo de Soleil. Foi tu, velho. Eu achei que não dependia de mim, eu cheguei depois, cara. O meu voto bugou. Agora fudeu. O meu bugou também. Eu tava confiando na nave. Eu falei, velho, você pode ficar tranquilo, velho, Eu falo, velho, fica suave, velho. Falo, mano, relaxa, velho, relaxa, velho. Falo, mano, e faz meme, e dá risada, e faz meme. Vem, Bia. Vamos matar dois aqui, vai. Parabéns, guys. Parabéns. Gente, eu não vou falar nada, eu vou ficar calado, mano. Não, mas tipo assim, eu votei no Gal, mano. Toda vez que eu acuso o Gaules, é ele. É porque ele bugou. 15 segundos a AFK e parecia que realmente. Quem que bugou mais o voto? Eu votei no Gal e empatou. O meu bugou.